Tente não dormir, tente não dormir. Pessoal, no vídeo de hoje, como vocês podem ver, estou usando três microfones. Bom, pessoal, o 3 dias e os 2 pessoal, esse, como vocês já viram pelo título, é um ASMR com desafio. Tente não dormir. Tente não dormir. Mas esse desafio tem algumas regras. E essas regras, são: você tem que ficar num lugar silencioso. Você deve apagar as luzes.
dormir. Tente não dormir, tente não dormir. Tente não dormir. Thank you.
Independente se você ganhou ou perdeu o desafio, ganhou ou perdeu. Se você está sonolento, quase dormiu, você perdeu. Se você dormiu, você nem vai me escutar mais aqui. Então você perdeu. Se você vai dormir agora, você pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, esqueça de deixar o like. Muito obrigado por assistir. Beijão do adlipe.contato.